Olá pessoal, sejam bem-vindos a esse vídeo, tudo bom com vocês? Nesse vídeo eu vou mostrar aqui pra vocês a melhor forma que eu usei aqui no caso para conseguir consertar um problema até comum para proprietários do Corsa, né? Que é aquele problema que dá na hora que você vai dar uma partida no carro, você tá lá, aí você vai dar uma partida no carro, aí faz um barulho alto, assim, como se tivesse alguma coisa arranhando, assim, alguma peça pegando, assim, que você já imagina que é o motor, o volante do motor que tá pegando. Então, esse vídeo aqui eu quero ajudar, né, o pessoal a diagnosticar, a saber qual é o problema real, para poder fazer o conserto no carro, né. Corsa é um carro ótimo, então esses problemas são até comuns acontecer, esse tipo de problemas, né, você usar às vezes de alguma forma errada, dar uma partida ali estranha. Então, no caso desse problema, a gente vai nesse vídeo aqui ver como fazer para arrumar o carro, né? E no meu caso, né, eu aprendi a fazer esses consertos, a mexer com alguma coisa no carro, graças a um treinamento que eu fiz, né? Então é online mesmo, e você só precisa ter um computador com acesso à internet para você fazer o seu curso na sua casa online. Depois você consegue fazer vários tipos de consertos, não só no Corsa, mas em carros da Chevrolet, da Volkswagen. Então pessoal, esse carro, esse Corsinha aqui, Corsãozinho, tá com esse problema pra gente resolver. Então tem que fazer como eu tava falando, né? Tem que procurar, saber de onde que tá vindo o problema e começar a fazer os reparos. Aí você vai lá, tira umas tampas, alguma coisa que tiver na frente atrapalhando, até você chegar lá no motor do carro ali, no motor de partida, para poder fazer o reparo. Então, o problema desse motor aqui é isso, é quando vai dar uma partida ele tá muito barulhento, tá parecendo uma serra elétrica, esmeril. Se dá partida no carro faz um puta de um barulhão e não é normal ter isso nesse Corsa aqui. Eu vou tentar aqui mostrar o barulho, que agora já tá mais silencioso, de tanto forçar já tá mais silencioso, mas tava bem pior no começo. E para reparar isso, o problema do motor de partida, tem que fazer a manutenção, né, e trocar aquelas peças, o automático, e deixar ele 100%. Vou ver se eu consigo dar partida no carro aqui. Já volto, pessoal. Voltando aqui, pessoal, tive que fazer um corte aqui. Então, como eu tava falando, carros da Chevrolet ou da Volkswagen ou de outras marcas que você tiver o seu carro, no caso, você vai conseguindo fazer esses consertos e muito mais. Conforme você vai seguindo esse método, esse treinamento, você vai aprendendo as técnicas, né? Então o que você precisa, no caso, é ter um lugar, né, para você fazer esse tipo de reparo no seu carro e você ir praticando, diariamente praticando. Nesse caso aqui, usando todas essas técnicas, eu cheguei aqui à conclusão que o problema estava sendo no motor de partida do Corsa, né? Então ele faz aquele barulho muito, vocês vão ver aqui no vídeo, aquele barulho muito forte, e estava mais forte ainda conforme vai usando, amaciando, o barulho diminuiu bastante, mas no começo era muito estranho, parecia um barulho de serra elétrica, né? Aquele barulho alto, que não é do carro isso, né? Então cheguei na conclusão que é o motor de partida, e aí comecei a fazer os reparos lá no motor do carro. Aí você vai lá, você pega uma chave de fenda, pega algumas ferramentas que você pode usar e começa a fazer o seu conserto. Foi assim que eu fiz. Fui lá, tirei, peguei o hidrovácuo, joguei fora, peguei as tampas da frente, radiador, o que você conseguir mexer, você vai ter que mexer, até você chegar na raiz, no problema. E aí que você chega lá no motor, né, no caso, para quem tá com esse problema também, quer arrumar já, você chega no motor de arranque com uma ferramenta certa, que no caso é a chave 17, 18, e vai lá e tira o motor. Então você tirando o motor, desconectando o motor
e conseguindo ficar com ele na sua mão ali, você vai ter o motor, a forma de consertar o problema. E aí nesse caso aqui, uma troca de automático desse motor já resolve esse problema. Então essa dica que eu queria dar pro pessoal aqui, o pessoal que tá às vezes com o carro parado, não sabe como manusear, né, como fazer para consertar esse barulho horrível, esse barulho ruim que fica no motor do Corsa. Essa é uma dica que eu quero dar. Então vocês têm que ir lá, ir desmontando, né, tirando peças, tirando freio às vezes, não completamente, algumas partes ali, até você chegar a poder mexer no motor do carro ali, onde ele tá. Tem peças na frente, né, você vai desmontando até você chegar ali. Chegou ali, garantido assim, né, sem quebrar nada no caso, você vai, tira aquele motor, pega a peça que tá ruim, que é o automático, compra uma peça nova na retífica, coloca ela e monta o motor de novo no lugar. Então fica perfeito, o seu serviço vai ficar ótimo. Então essa dica eu quero deixar aqui pra vocês aqui, ok, galera? Quem tem então os problemas de motor estar fazendo um barulho estranho, a partida, né, o motor de partida, pode resolver você mesmo esse problema e economizar uma grana, quem sabe até fazer um dinheiro. Se você tiver a intenção de trabalhar nesse ramo, é a melhor coisa para você trabalhar com conserto de automóveis. Então o curso que quero recomendar está aqui abaixo, aqui, só vocês procurarem aqui um link. E já pode começar esse treinamento, é bem baratinho, simbólico, acho que é R$20 ou menos. E ali, dali pra frente, você já vai estar sabendo fazer vários concertos, várias dicas. Você vai aprendendo com os módulos do curso. Então era isso que eu queria deixar no vídeo. Vocês vão ver aqui no vídeo agora o barulho aqui como foi. E no outro vídeo que eu fizer, eu já vou fazer com o motor bom no lugar e tudo ok, funcionando bem o Corsinha aqui. Nosso menino da vez aqui. Corsãozinho. É isso aí, galera, ok? Só isso nesse vídeo aqui. Um abraço pra vocês. Espero que tenham gostado do vídeo. Se possível, deixem um like, se inscrevam no nosso canal aqui. Só isso então por enquanto. Tava muito pior esse barulho, parecia uma serra. Já até amaciou. Agora eu vou fazer aqui um reparo aqui, trocando vários componentes, várias peças no motor de partida e ver se já vai funcionar bem. Certo? Galera, vamos lá.